E se eu te disser que hoje em dia existe uma alternativa muito mais confiável à moldagem convencional para fazer a sua placa de bruxismo? Hoje nós temos uma tecnologia que permite fazer a moldagem dos dentes de forma digital, utilizando um scanner intraoral. É uma câmera que passa pela boca e registra os dentes em detalhes, criando um modelo digital em tempo real, auxiliando um planejamento e na confecção de placas, alinhadores e também próteses dentárias. Eu sou o Dr. Hugo Robertson, implantodontista com mais de 35 anos de experiência. Se você ficou com alguma dúvida, comenta aqui embaixo comigo, eu vou te responder logo logo.